o novo membro que eu falei pra vocês que eu ia pegar. Aqui, ó. Arge oscilante da grade entrelaçada de coluna, tá? Ele é de coluna. Só que é o seguinte, deixa eu resumir pra vocês. Ele veio só com o pé dele. Ele não veio com a coluna, o pedestal. Então, o que que eu fiz? Eu peguei a coluna do prêmio, peguei o pescoço do prêmio, ó, e eu coloquei aqui. Ele é 220. E é isso, galera. Eu vou tentar achar um pedestal pra ele, mas ó, por enquanto tá ótimo. Ele é acionado por aqui, ó. Por esse botão, por esse interruptor aqui. Enfim, eu vou ligar ele aqui pra vocês verem como que ele funciona. Ele é forte de vento.